O que Gandalf, Hermione e Dumbledore têm em comum com mentores de carreira? Quando a gente pensa no Gandalf, ele é o puro arquétipo do sábio, inspirando, orientando a partir da sua vasta experiência prática. Gandalf? Quando a gente pensa em Hermione, a gente está falando de conhecimento teórico, livros, estudos. E o interessante é que Hermione foge um pouco desse arquétipo de pessoa mais madura para orientar. Ela é uma jovem que muitas vezes orienta pessoas da mesma idade, até mesmo bruxos mais velhos. Annie Granger? E quando a gente fala de Dumbledore, a gente está falando de resultados, de autoridade. De acordo com o currículo, líder da Ordem da Fênix, diretor de Hogwarts, membro da Suprema Corte dos Bruxos e por aí vai. Professor Dumbledore! Professor! Mas é importante dizer, gente, Dumbledore é um personagem com mais de 100 anos. E aqui já tem um segredo da mentoria de carreira. A gente começa para ficar bom e não fica bom para começar. Is he in this room? Is he in this room? Assim como qualquer outra profissão. E esses três tópicos fazem muita diferença: experiência prática, teórica e autoridade. Faz sentido? Agora escreve aqui embaixo que outros mentores aparecem na história do cinema.